Aparecemos aqui, mas eu por enquanto, né, que ainda não apareceu, mais um beijo pra vocês. Foi de aquele pedido que todo mundo já sabe, né? Então, quem não for inscrito no canal, já se inscreve no canal, ativa o sininho que é pra todo mundo que está o vídeo do YouTube mandar pra vocês. Curte muito esse vídeo, por favor, gente, pra dar uma força pra gente. Continuem comentando, quem tá comentando aí é pra continuar dando uma força pra gente, que o YouTube entende que vocês estão gostando do vídeo e recomenda pra outras pessoas. Segue nas redes sociais também, que eu vou deixar as nossas redes sociais aqui, ó, o Chaminha já deu aqui. Então segue a gente, por favor, que é pra dar essa força. Muito obrigado a todos vocês que estão comentando lá nos vídeos, estão deixando os comentários, estão curtindo os vídeos, que a gente fica muito feliz com isso. Estamos muito felizes com quem também está lá no Instagram comentar alguma coisa, falar do vídeo, deixar uma mensagem pra gente. A gente fica muito feliz por vocês estar torcendo pra que a gente alcance os nossos objetivos, né? Então deixa eu explicar pra vocês hoje. Hoje a gente vai no shopping comprar um pouco do look do que a gente vai vestir pra assistir o filme da Barbie. Então, a gente resolveu levar vocês com a gente. Eu acabei de chegar do trabalho, gente, tô suadão aqui ainda, ó. Aquele vídeo que vocês viram no comecinho, um pedacinho dos contos, foi porque eu tava vindo do trabalho e resolvi gravar um pedacinho pra vocês. Por isso que eu gravei só um pedacinho e rápido, porque o objetivo não era esse. O objetivo era mostrar nós indo pro shopping, né? E vamos passar no mercantil também, porque amanhã pro filme da... Quando eu assistir o filme da Barbie, nós não vamos comprar merenda lá, nós vamos levar a merenda feita. Então não vou falar o que é agora pra não ficar muito na cara, mas a gente vai levar vocês no shopping também com a gente, tá bom? E no mercantil. O Jadeu não apareceu ainda porque ele tá no trabalho, não chegou ainda, eu cheguei primeiro. E o Vodja tá aqui, tinha uns pão aqui em casa que já faz uns dias, ó. Esses pão que tava aqui. Aí eu colocar eles fora, né, porque a gente não ia utilizar eles. E como eu tô com muita fome, eu vou torrar isso, porque pão torrado é muito gostoso na frigideira. A gente torra na frigideira mesmo, eu vou torrar aqui e fazer um pouquinho de café, que eu tô com muita fome, que eu almocei bem cedo e não merenda da tarde, é por isso que eu tô com muita fome. Eu coloquei a highlight pra lá, ó, pra poder ficar mais claro, porque quando a gente grava até aqui fica até melhor, porque ficava muito escuro antigamente. Então, gente, eu vou parar aqui de gravar um pra cima pra não poder dar adiantar a merenda ali e gravar pra vocês verem também, tá? Oi, meus amores. Olha quem foi que apareceu agora pra vocês. É ela, a Cinderela. Barbie da favela. Gente, olha, a minha... Não reparem que já tá virou normal, né? Essas espinhas. Gente, hoje vai ser um videozinho que vocês amam. Que eu sei que vocês amam. Um videozinho de compras, né? Gente, a compras pro tão sonhado filme, que é o filmezinho da própria aqui, né? Gente, acabei de chegar do trabalho, cheguei agora. Não fiz nada, a não ser pegar o celular e gravar pra vocês. Eu cheguei, o Diego já tava ali lavando as loucinhas que tava pra lavar. E, gente, hoje é o vídeo que vocês amam, né? A gente já trouxe esse tipo de vídeo pra cá umas vezes, mas eu sei que vocês amam e a gente vai mostrar tudo pra vocês, todo o processo. O que a gente escolher lá no shopping, pedir a opinião de vocês algumas roupas, embora não vai dar tempo a gente ver a opinião de vocês, né? Porque nós já vamos ter comprado, mas não, pra engajar, gente, aí nos comentários, né? Cortei meu cabelo ontem, eu e o Diego, aparei um pouco da minha barba, que tava muito grande, né? Tô sofrendo muito com o autoestima por causa dessas espinhas, gente. Mas é isso, né? Faz parte da vida da gata, do processo. E nós vamos tomar banho agora, que o Diego já terminou de lavar as louças. Vou fazer o café, vou fazer. Ah, ele vai fazer o café ainda, né? Que é pra deixar pra amanhã. E deixa eu dizer uma coisa pra vocês. Vai só fazer o café mesmo e quando acabar a gente já vai já vai logo tomar banho pra poder partir pro shopping, né? Tá lavando aqui as coisinhas do café. Ficou as coisinhas do café aqui, eu vou lá. Ixi, aquele buraco ali é horrível. O buraco permanece, gente, porque nós não estamos na luta ainda. De casa pra alugar, né? Ainda estamos na luta. Aí, por isso que tá assim, né, gente? Mas tá esburacada, mas não tá suja não, porque tem uma grande diferença, né? Eu sei que às vezes, assim, a nossa casa tá um pouco deteriorada, a gente não sente aquele gosto, né, gente? De estar fazendo as coisas, né? De ver a nossa casa. Não tem aquele gosto, né? Pelo motivo da casa tá um pouco deteriorada. Só que isso não é motivo da gente deixar a nossa casa suja,
Pode, fedendo, bagunçada não, né? Tá bagunçada um pouco? Tá um pouco bagunçada, né? Não sei, hipócrita de falar que não tá. Mas assim, é desarrumada pouco, né? Assim, questão do dia a dia. Porque nós não somos nem uma safada, nós trabalhamos, você sabe, né? Pode ir café? Agora? Sim. Não. Porque eu vou na verdade. Tá certo. Pois é, gente. E é isso. Daqui a pouco, já vão tá, ó, pra vocês. Pronto, gente, já acabei o banho. Na verdade, já tomei banho, ó. Os pães já foram torrados, tá aqui. Esfarelou tudo, não sei que mistério foi esse que todos despedaçaram. E... Não tem aqui meu café já, ó. Eu coloquei o café aqui. Já deve estar aqui, já tomou banho também, tá esperando só merendar. Sim. Para nós cuidarmos de que já tá tarde, gente. A gente não vai ter que ir no shopping ainda vamos no mercantil também. Então vai ser meio corrido, mas é isso. Então vou merendar aqui já, voltamos pra vocês. Sempre os looks infantil é mais. Gente, eu vou chorar porque tá tendo música e os direitos autorais, ele é cruel. Acabou de sair da primeira loja. Já chegamos no shopping, a gente não explicou que já tinha chegado no shopping. Sim, gente, já chegou no shopping. Nós tentamos fazer um cartão, como vocês viram aí. Nós vamos botar um pedacinho aí pra vocês verem. E a gente não gostou de nada, gente. Fizemos um cartão pra ganhar uns 10% de desconto. É porque lá é a loja que a gente mais gosta, mas... Não gostamos das roupas, pois é. Ah, gente, vou falar novidade pra eles que a gente conseguiu. Ah, sei que vocês já sabem, alguns, né? Alguns já sabem, na verdade. A gente chegou muito feliz pelos nossos 1000 inscritos, graças a Deus. 1000 né? E um pouquinho que passou, né? 1001, gente, mas então, é mil. Então já sabem, né, que vocês podem aguardar que vai ter a festazinha dos 1000 inscritos, ali, né? Vai ter alívio. Inclusive, eu e o Diego já estamos organizando essa questão de comprar as coisinhas, né? Vocês vão amar, gente, o vídeo. Então só aguardem, tá? Gente, não tá gravando muito dentro das lojas, porque dentro da loja fica tocando música. E quando toca música, dá um direito autoral. Já tem uns 2-3 vídeos que a gente coloca e é só um pedacinho da música e dá direitos autorais. Pois é, e aqui no shopping toca muita música, vocês sabem, né? Que shopping é assim. Vamos gravar só o que dá pra vocês, pra não perder. A gente já não ganha nada. E se a gente começar a ganhar com direitos autorais, não ganha pois nada. Pois é, né? Pronto, nós estamos trabalhando escrava, né? Somos pretas, mas não somos escravas. A vida já passou. E ó, estamos gravando aqui, gente. Bye, bye. Gente, olha o que a gente encontrou aqui. Mostra aqui pra eles. Essas botas, gente, eu acho linda essas botas. Chique linda, demais, né? Também acho. Tem gente que acha brega, eu acho massa. Eu acho linda. Olha essa preta. Olha essa daqui. Chique demais, muito chique. Não é meu número, então não vou levar. Vai levar se fosse teu número, era. Chique. São bonitas essas botas. Coisa uma menina trans, né? Será que eu acho linda, transparente? Acho feia. Essa eu já acho brega, gente, ó, mas é nada gosto. Nada acho linda. Isso aqui eu acho brega, gente, ó, mas é gosto. Ah, isso aqui é horrível. Minha tia que gosta de estampa assim de oncinha, viu? Não cabe o teu pé de pedreiro aí dentro. É, bravo. Teu pé de cabra macho. Gente, é meu número, mas não cabe em mim. Por que será que não cabe tá em tu? Aí, ó. Pronto, a gente arrombou a sandália, ó. É linda, gente. Nossa, nossa, que linda. Nossa, é muito linda. A gente, pegamos umas opções aqui, ó. 3 opções de camisa. A Adel pegou ali 2 ou foi 3 também pra experimentar lá. Olha, gente. E também pra trás, de ré. Vamos experimentar ali, gente. Agora, gente, essa daqui foi a primeira opção que eu achei. Não gostei muito. Tem um detalhe aqui nas costas, ó. Não gostei muito da questão. Um pouco ela curta. Pelo que eu tô vendo, não vai ser essa, hein, ó. Essa foi a segunda opção, gente, ó. Essa daqui ficou bem melhor.
Essa daqui não tem detalhe nas costas, só um detalhezinho em cima. E esse aqui, ó. Mas eu gostei mais dessa. Acho que assim ficou melhor. Gente, a minha primeira opção de blusa foi essa. Gostei, porém achei muito frouxona mesmo, é porque essa é a P. Ó, as costas. As costas dela é babado. Essa foi a primeira opção. Foi o que vocês acharam de blusa. Ó. É bonita, é, mas tá muito frouxona. Vou pegar uma menor pra me experimentar. E agora eu vou mostrar a segunda opção. Ó, gente, a segunda opção, ó. Ficou horrível também, tá muito grande. Não dá, gente, muito grande, não rola. Então eu vou tá pegando os números menores pra me tá experimentando e mostrando pra vocês. Ó, gente, eu peguei agora essa opçãozinha de blusa, que é essa daqui, ó. Tem essa frasezinha aqui em inglês. Ó, ela é bem grande mesmo. Mas até que eu gostei um pouco dela, gente. Que susto. Ah, gente, uma alma. Até que eu gostei dessa. Eu vou mostrar pra vocês porque eu gostei, então eu vou... Já vai ser essa, então? Vai ser ela, né? Então pronto. E a minha primeira que eu experimentei foi essa, mas porém eu não gostei muito, vou filmar outra pra vocês. E chamamos nós de volta de novo. Acabamos que não gostamos de nenhum, estamos botando lá pra outra loja de novo, não é isso? Foi, a gente, a loja que a gente fez o cartão, né, que é a Renner. Gente, porque eu não gostei. Será que ela não gostou? Essa foi pior. Será que ela não tava boa essa daqui? Lascou logo tudo, foi. Aí gente, vai o pior lá. É que eu não gosto de comprar roupa lá na C&A. Não curto as roupas de lá. É, só tem essas duas opções agora. Ele é preconceituoso, ele não curte roupa da C&A. Aí vamos voltar lá na renda e vamos ter que levar, que não, não, porque tá ficando tarde. E senão o mercantil vai fechar também. Sim, a gente ainda vai no mercantil, né, gente? Estamos esperando aqui. Essa aqui dá bem barba. The Barbie Dreams. This Barbie. A gente compramos ali já, vamos ver aqui. O perfume, esse aqui é bom, ó. Esse é bom. Gostei desse? A gente pode fazer um pouco, só pra testar. Chique! Acabou, né? Banho não, criança. Tava meio, tava fedorentinha. Tava fedorento, gente. Gente, já chegamos no outro local que a gente ia, que foi o supermercado. Sim, no supermercado Açaí, gente. Aparentemente tá bem vazio, né? Bem vazio. Ainda bem, por que a gente veio aqui no mercantil? Por quê? Porque a gente vai assistir o filme da Barbie com um grupo de amigos. Aí um casal de amigo da gente decidiu fazer pastel pra gente levar. Aí nós vamos levar pastel pra merendar lá. Aí nós estamos vindo aqui pra poder comprar as coisas pra ir deixar lá na casa desse casal de amigos nossos. Pra eles fazerem pastel. Porque como a gente vai trabalhar amanhã, ele vai adiantar pra quando a gente chegar só e se ajeitar aí, né? É. Eles vão fazer essas bondades pra gente, né, gente? I love, amigos. A gente vai daqui assistir esse vídeo que eu sei, né? Que já é. E a gente já vai dar 9 horas e a gente chegou ao trabalho. Não parou, eu tô cansadão já. Eu tô cansada, tô com fome. Tá exausto. E olha que eu fiz extra, viu? No trabalho. Tirei vou direto, um carrinho mesmo. Desse, ó. Um carrinho. Pra poder colocar os capacetes e as coisas dentro, né? Gente, foi isso. A gente vai continuar aqui pra vocês. Estamos aqui pedindo o frango, que é pra fazer o recheio do pastel. Eu vou pegar aqui a senha. Pegamos aqui o requeijão e pegamos o frango já. E eu já vou olhar aqui o que precisa mais. Ó, a polpa, olha aqui, ó, a célula da polpa. Polpa só, nossa polpa. Goiaba. Mas é o preço da só da unidade, né? Mas tá barato, né? É, 100 gramas só. Aqui é 1 quilo. Estão esperando na geladeira esvaziar ali pra gente poder escolher os queijos, que é pra ir, já tá aqui com ódio já. Vamos lá escolher, vem. Vamos escolher aqui nos queijos, ó.
Mussarela, mussarela. Espera só um instante. Ó, esse daí, ó. Ah, é mussarela, né? É mussarela que ele quer, ó. Tem esse. Vamos dar foto pra ele, pra ver as quantidades. Ó, tem esse daqui que tá de 6,40. Isso aqui tá tudo cerrado, os caixas já. Conseguimos um caixa aqui. Já é tarde também, já é 9h35. Encerramos, graças a Deus. Ela tá aqui trazendo um carrinho, a gente tá indo aqui pra fora porque já tá fechando. E vamos pra casa, que a gente tá com fome, cansado. Tô bem tarde, tô com muita fome, muito fome. Já tá tarde, eu tô cansado, já era 10 horas. Mas é isso, né, gente? Acabamos de chegar aqui pra deixar as compras, que deixar as compras pros cozinheiros, né? Deixar as compras do casal, que vai fazer nosso frango. Aí a gente vai deixar logo aqui, vamos cuidar, que a gente tá morrendo de fome já. E ela já tá no clima de Barbie, vê, né? Meu, chique! Já chegamos em casa, colocamos as coisas aqui num balcão. Compramos pra gente jantar. Vamos mostrar pra vocês o que a gente comprou pra gente jantar bem rápido, porque já é mais de 10 horas, nós estamos muito cansados. Então vou mostrar pra vocês. Compramos isso aqui, ó. Compramos o presunto, deu R$13,47. Compramos esse queijo, deu R$6,72. Compramos esse pão aqui pra gente poder comer agora também, que deu o pão, tá aqui o valor. O pão R$7,59. Compramos esses biscoitinhos aqui que estavam de R$2 lá, ó, pra gente comer também depois. Que é uma delícia. Dois, que é muito gostoso. E compramos... Aqui tá o valor da nota, ó. O total deu R$30,85. E compramos pra tomar o... Uma burra. O Batiguchi. Batiguchizinho. E vamos agilizar aqui, gente. Colocamos a Highlight ali tá as camisas que compramos. A Highlight vamos organizar aqui bem rápido, gente, pra vocês. Que já tá bem tarde, como eu falei. Acabamos de sair do banho, já tomamos banho, já fizemos sanduíches, né? Ali vou já mostrar pra vocês. Eu tô aqui colocando uma sériezinha pra assistir por enquanto, que é The Walking Dead, que a gente tá na saga do The Walking Dead. E já tá colocando os nossos batigudes pra gente poder comer com... Tem gente que vai dizer que não combina nada, que não tem nada a ver, mas não tem problema, a gente não liga pra isso. Aí eu vou colocar aqui, já que eu volto a mostrar pra vocês novamente. Aparecendo aqui pra vocês, minha gente, a Lula está ali comendo, ó, aquele safaminto. Delícia, tô... gente. Gente, ficou assim. Vou mostrar aqui porque a gente tá meio nuzinho, aí... Ops! Aqui, ó. Tá assim, gente, ó. Colocamos os sanduíches, né? E os nossos batigudes ali no copo. A gente colocou de graviola o sabor, nem falei o sabor pra vocês. Colocamos queijo e presunto, botei manteiga, fritei dos dois lados e ficou só o filé. E, gente, já tá muito tarde, já vai dar 10 horas e a gente não vai... 10 horas, né? Exatamente. Já vai dar 11 horas, na verdade. 11 horas. A gente ainda vai jantar, ainda vou editar o vídeo pra vocês. Sim. Esse vídeo ainda vou editar hoje, que é pra ele sair amanhã. Então, gente, curta muito, por favor, pra dar essa força, que dá um pouco de trabalho, gente. Vocês pensam que assim, é só chegar a gravar? Não é só chegar a gravar, não, viu? É gravar, tem que editar, tem que organizar as coisas, tem que trabalhar amanhã cedo. Tem muitas coisas. Hoje, é, né? Gente. É desde de manhã que a gente não para. Desde 6h30 da manhã. Pois é. Então foi isso, esperamos muito que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe like no vídeo que é pra dar aquela força. Deixa aí nos comentários se vocês já comeram pão, algo sem hambúrguer, com batigute, pão com batigute. É, o que vocês acham que combina ou não combina, a gente não se importa com isso. Comenta o que vocês acharam desse vídeo, por favor, comente que é pra dar uma força. Curte muito esse vídeo, compartilhe pro máximo de pessoas que vocês puderem, pra poder ajudar a gente a chegar no 2000 agora, isso, nova meta, ficamos, né? Muito felizes, estamos muito felizes pelos 1000 inscritos, gente, ficamos muito felizes mesmo. E teve o Alexandre, que inclusive acho que foi o Alexandre que comentou. Mas é porque lá no Instagram, eles vão no Instagram, aí eu decoro de quem vai no Instagram. Porque no YouTube é muito ruim de decorar, gente, então desculpe, mas eu vi que teve a Eliane que lembrou. Pediu um beijo. Isso, gente, mandou um beijo, pediu um beijo, desculpa. A gente vai, mande um beijo aí, diga que vocês querem beijo, que a gente vai gravar um vídeo só mandando um beijo pra vocês, gente, porque ficou muito difícil. Meia hora de vídeo, mandando um beijo. E segue nas nossas redes sociais também, que vamos deixar nossas redes sociais aqui, ó. E não perca o próximo vídeo que vai ter mostrando os looks pra vocês, a camisa que nós compramos e o filme da Barbie. Então, não perca o próximo vídeo, segue nas redes sociais e até o próximo vídeo. Bye bye, kisses.